MCs. Matei meu ego pra matar a saudade. Yeah, agora eu tô matando de farto. Quem duvidou da capa de MCs? Matei meu ego pra matar a saudade. Yeah, agora eu tô matando de farto. Quem duvidou da capacidade? Eu tô bem, bem, bem. E elas vêm, vêm, vêm. Já tenho o ego do Tony Stark. Em breve vou ter a grana também. Eles não jogam, só falam que jogam. E isso já se tornou comum. Eles não sabem meus planos, mas paga pra ver que eu tomo um por um. Um beat foda. Rapaziada, tô trazendo um vídeo novo. Vou estar explicando aí mais claramente como é que se bota o hack no Zombie 2 Diary Evolution. Aí, ó, pra vocês. Vocês vão vir, ó. Vocês estão aqui, ó. Aí vocês vão vir aqui. Vocês vão ir no Google. Vai clicar aqui. Vai pesquisar. AC. Pera aí. Vocês vão pesquisar, ó, AC Market. AC Market. Vocês vão estar baixando esse primeiro aqui, ó. O primeiro vai estar assim, ó, AC Market Android 4.6.3. Aí você vai clicar em baixar. Aí vai vir aqui, aí você vai clicar em baixar de novo, que vai estar instalando, valeu? Bom, aí você espera um pouquinho. Vou pausar o vídeo, porque quando... Vocês vão fazer isso, só que eu vou pausar o vídeo, pera aí. Rapaziada, eu pausei o vídeo, só que eu acabei de perceber aqui, ó. Aí, ó, aqui, ó, já foi a AC Market. Já foi concluído já, aí você aperta nele, aí vai estar aqui, ó. Instalar a AC Market. Vocês vão estar ouvindo um barulho de obra, porque tá acontecendo uma obra aqui na minha casa. Eu tô no meu terceiro andar aqui. Mas mesmo assim tá muito barulho. No meu quarto ainda tá tudo fechado, vendo o Lúcifer. Então bora lá, ó. Vai demorar um cadinho aí, ó. Aí, ó, vocês vão clicar aqui em abrir. Aí vai estar aparecendo isso aqui, ó. Ó, por favor, permite que eu acemate fotos, mídias, arquivos, telefone, galera. Para serviço da hoje é para ler, enviar notificações, tá bom. Aí você aperta OK, vai apertar permitir, permitir também. Aí, aí vai ter, aí ó, vocês, quando vocês, opa, parece que a música, opa, mano. Aí nessa, né, vão vir aqui, ó. Aí vocês, ó, vão tá fazendo isso daqui pra parar de lagar, ó. Tá vendo que tá lagando? Tá travando. Aí vocês vão vir aqui numa cena. Pesquisar. Vocês vão botar, ó. Zombie. Diary 2 Evolution aqui, ó. 2 Evolution. Aí vocês vão clicar aqui nessa versão, ó. Aí vocês vão ter que clicar aqui, ó. 1.2.3. Vocês vão estar clicando, ó, 3 vezes. Aí vai estar aqui, ó. Mod de money. Só que não vai ser só mod de dinheiro. Vai ser mod de gemas também. Aí vocês, ó, vou estar esperando concluir aí, ó. Vocês vão ver como é que vai dar tudo certo. Aí quando tiver concluído já, rapaziada, eu volto com vocês. Vai demorar um cadinho. Deixa eu pausar aí. Ó, quando tiver instalado, quando tiver faltando só um pouquinho, eu vou voltar com vocês, valeu? Então, ó, vou esperar instalar ele e depois eu volto. E, rapaziada, tá faltando só um pouquinho, tá demorando muito. Tá demorando muito aí, ó. Demorou muito ainda. Vou abaixar aqui que eu tô vendo uma série aqui, peraí. Pronto. Aí, ó, instalou. Configurações. Vocês vão permitir também. Vocês vão permitir.
Bom, isso daqui eu já não entendi, mas se vocês não quiserem ter muito problema, vocês vão vir aqui, ó. Apps, instalar. Vocês vão estar instalando aí, ó. Mano, quando instalar, vocês vão esperar 10 segundos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí vocês vão clicar em abrir. Aí, ó. Olha, tá entrando tudo direitinho, ó. Vocês vão clicar aqui no xizinho. Aí, ó, vocês vão estar recebendo esse bagulho. Vocês vão estar clicando, só que depois acepte. Vocês vão estar fazendo tudo que o jogo mandar, tá ligado? Faz tudo que o jogo mandar. Mano, vocês vão ter tudo que vocês quiserem. Mano, mas não pula o vídeo, tá? Por favor, não pula. Vê o vídeo, dá like, se inscreva, comenta aí. Ajuda nós. Compartilha também. Aí, ó, mas tá logo os 10 vizinhos com esse bagulho aqui muito chato. Show. Pronto, aí, ó, matando. Não tá recebendo bônus. Tá bom, não recebi bônus. Rapaziada, vocês vão tá vindo em shopping. O upgrade. Vocês vão tá upgradando. Mano, eu tô com... Ó, se liga. Se liga na bagaça, ó. Vocês vão ter que vir aqui. Ó, vocês vão clicar nesse daqui, ó. Que é o mais caro. O resto aqui é tudo de gema. Aí vocês vão clicar aqui, ó. Que é no mais caro, tá ligado? Vocês vão, ó, apertar, ó. Bui. Então tá bom. Bui. E lá. Tô ficando nervoso, ó. Bui. Olha lá. 16 milão na conta, filhão. Respeita. Aí, ó, mano. Como vocês... A gente só vai começar com vocês, ó. Vocês vão clicar aqui, ó. Esse daqui. Vocês podem vir logo aqui embaixo, ó. Clicar aqui, ó. Pum. É, mas você vai ter que ser... Nunca esteja desbloqueado, ó. Pum. Então, tá lá, ó. E tudo, filhão. Respeita. Só respeita, tá ligado? Respeito é bom, rapaz. Respeita. Respeita, ó. Vocês vão estar comprando tudo, ó. Comprar tudo, que o dinheiro é infinito, filhão. O dinheiro agora aqui é infinito, tá ligado? Aqui, ó. Vai desbloqueando tudo, tá ligado, ó. Desbloqueia tudo, compra também. Primeiro eu vou desbloquear a bagaça toda. Depois eu compro. Mas eu vou comprar tudo aqui no vídeo. Vocês não pensar que é mentira, ó. O Brigade. O Brigade, ó. O Brigade. Aí, ó. Deixar tudo brigadeadinho, ó. Comprar isso daqui também. Comprando tudo aí, ó. Comprar bazuca. O Brigade, ó. O Brigade, o Brigade. O Brigade. Que, ó, vai desbloqueando logo tudo assim, ó. Pum. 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 Vai desbloqueando tudo, filho, ó. Aí, ó. Compro laser. Ah, essa daqui também. E a level 1. Aqui, ó, o pregade, ó. Ó, ó. Tá upando tudo, filho, ó. Vocês, ó, vocês vão ter tudo que vocês quiserem na vida. Tá ligado? Só que eu vou fazer uma combinação aqui, mano, que é foda. Então, vocês vão combinar isso. Esses dois aqui só, tá ligado? Mano, primeiro aqui eu vou comprar tudo aqui, ó, pra vocês aí, ó. Tô comprando tudo. Pra provar, ó, que o hack é verdadeiro, filho. Isso daqui nem é hack, nem é mod. Mod. Vocês vão tá, ó, comprando tudo aí, ó. Tudo que vocês quiserem comprar. Vai comprando, filho. Vai comprando, vai comprando. Vai comprando até não poder mais. Só compra. Só compra, filho. Vai comprando tudo. Vai
Entrando tudo. Aí vocês vão, ó, aí como eu sei que vocês estão malando, vocês vão vir aqui, ó, no personagem, vai comprar logo o último, tá ligado? O Brigade, é como você não tem, vocês vão vir aqui, ó, vai comprar 10, mais 10, mais 10, tá ligado? Aí você vai ficar comprando aí, ó, pra sempre, infinitamente, tá ligado? Barulho, eu tô cuspindo mesmo, tô cuspindo dentro do meu quarto. Aqui, ó, filhão, vai comprando aí, ó, Brigade. Compra. Tá comprando tudo, filhão. Compra. É comprando tudo que você quiser, filhão. E ó, compra isso daqui também, ó. Upgrade. Pronto aí. Só compra, filho. Só isso que eu te falo, ó. Só compra tudo. Compra a bagaça toda aí, ó. Tá ligado, né? Que assim funciona o bagulho. Compra tudo. Preguei desse daqui também. Essa aqui daqui eu preguei da ele. Upgrade. E ó, filha, só o preguei. Upgrade. Ih, olha o preguidão. Já tá tudo preguidado, já tirou. Aí, ó, vocês vêm aqui, ó. Aqui, ó. Ou será vocês comprar muito desse daqui, ó? Filha, ó, vou dar um pause aqui. Eu já vou estar com 100 de tudo. Tá com 100 desse, 100 desse e 100 desse. Tá ligado, né? Vou voltar aí, ó. Pronto, rapaziada, eu voltei. Eu comprei 62 de tudo aí, porque assim é muito, muita coisa. Não tô vontade, não tô vontade de ficar apertando, não, que eu tô morrendo de fome. Eu quero comer. Aí, ó, já coletando bagaça toda, filho. Coletando tudo, coleta tudo. Será que eu já comprei todas as armas? Ah, não, falta uma. Mano, sabe o que vocês vão fazer aqui, ó? Não, nem vou nem fazer, né? Vocês vão ver aqui, ó. Tá indo, hein? Aí aqui, ó. Como essa arma aqui é ultra forte, vocês vão ficar assim, ó. Tá ligado, ó? Vai me ser infinito, tá ligado? E, ó, tá aquela munição, filho, ó. Tá aquela munição. Peraí, se eu comer minha bomba, nada, tem que ver aqui, ó. Pra ficar protegendo. Tem que ficar com uma milhagem, gente. Comprou um montão de munição, tiozão. Vai comprando munição infinitamente, filho. Comprar foi tudo. Compra até ficar com os milhão. Vai quando ficar com os milhão, você já precisa de milhão aqui, ó. Compra 3.266 de cada. Minha tá cravada, tá doendo pra porra, mas eu fingi que nem tá doendo. Tô dando um soco aqui, ó. Tô dando um soco na unha travada aqui. Soco todo, tá ligado? Você já chama outro. Eu chamo outro aí, ó. Vamos dar 4 mil, só. E, ó, deixa 4.016, tá ligado?
E é o 4016 dos dois, só compra um e... Você vai ver aqui, ó, combinação foda, tá ligado? Cambada, foi isso. Também, ó, mano. Eu sei que você é viciado. Você pode ver aqui, ó, filhão. Girar em tudo, toda hora. Sei que tá viciado em lá, 15 mil. 500 aí, ó, 500. Mano, qualquer um consegue fazer esse bagulho que eu acabei de fazer, mano. Qualquer um. Não, não vou deixar link de nada. Não vou deixar link de nada. Olha que nem uma descrição. Você tem que descobrir, tá ligado? Você tá com que no Google pesquisar essa marca, baixar de novo e depois instalar ele. Aí vai estar tudo feito, tá ligado? Você vai lá, vai pesquisar. É Zombie Diary 2 Evolution. Aí você vai lá, vai instalar. Vai ficar tranquilinho, tá ligado? Só com o hackzão aí, ó. Eu sou remelão em tudo, tá ligado? Então, rapaziada, eu vou fazer mais 5 missões aí, ó, pra vocês. Vocês veem que o barulho tá funcionando, ó. Ah, e outra coisa, vocês não toma ban. Vocês não toma ban. Tá ligado, né, velho? Ban. Você não toma ban. Tá ligado? Vocês nunca vão tomar ban, tá ligado, mano? Sabe o que que você não toma ban? Porque o hack é confiável, tiozão. Quem fez o hack aqui foi o pai, tá ligado? Quem fez a putaria do hack fui eu. E ó, rapaziada, foi sem querer, mano. Vou terminar o vídeo aqui. Vou soltar pitanguinha aí pra vocês e valeu, tchau.